Olá, meus amores. Fátima Maia com vocês do canal Mimos e Encantos. E aí, pessoal, gostaram do nosso Centro Russo Raman? Se gostaram, bora lá! Vamos crochetar. Eu vou trabalhar com essas duas cores aqui, que é o Verde Bandeira, Eco Brasil Qualidade Soberano a cor 17 verde bandeira, né? Eu já usei um pouco dele, mas agora eu aprendi a cortar o plástico aqui embaixo. Mesmo que eu use, eu coloco novamente o papel aqui pra gente não perder, né? Então é o verde bandeira da Eco Brasil qualidade soberano e vou trabalhar também, amores, com o cru também da soberano, tá? O fio 6 na cor cru. Então vamos usar essas duas cores. Agulha de crochê, amores. Eu sempre falo, gente, trabalho russo você tem que usar uma agulha uma espessura mais grossa, tá? Eu vou usar a minha de 4 milímetros da marca Lully. Precisaremos da tesoura e agulha de tapeceiro para a troca de cores e fazer o nosso acabamento, tá? Que assim quando a gente finalizar o nosso lindo centro, ele não tem acabamento para fazer, é só o último fio. Tá? Então sejam todos bem-vindos e bora lá, vamos crochetar, vamos à nossa terapia do dia. Amores, vamos iniciar o nosso trabalho. Eu vou deixar uns 20 centímetros aqui para fazer um bom acabamento. Vou fazer um anel mágico não muito grande, que eu vou sobrepor aqui. Olha, fechei o anel mágico com uma correntinha. Agora eu vou fazer amores doze pontos baixos, mas não aperta não, tá? Deixa ele bem soltinho, olha, dentro do anel mágico. Eu tenho três, quatro, cinco. Vou completar meus doze pontos bem frouxinho. Já volto. Aqui, pessoal, com os doze pontos já pronto, bem soltinho. Eu vou fechar um pouquinho para facilitar o nosso. pouca coisa, tá? Para facilitar a nossa primeira carreira. Depois a gente aperta mais, ok? Então, eu puxei um. fechei um pouquinho só o anel mágico. Entro aqui não na correntinha, tá? Eu vou entrar aqui, olha. Por isso que eu falei, deixa bem soltinho. Eu vou entrar aqui no primeiro ponto baixo em ponto baixíssimo. Vamos para a segunda carreira. Eu vou subir uma, duas, três correntes, quatro correntes. Vou laçar duas vezes e vim no mesmo ponto. E vou tirar um e dois. Vou laçar duas vezes, vim no mesmo ponto. E vou tirar uma vez, duas vezes, três vezes. Tá? Então é o ponto é, duplo unificado. Faço aqui três correntinhas. Vou laçar duas vezes, vou no próximo ponto baixo. Vou fazer o mesmo trabalho. Tiro duas laçadas e duas. Laço duas vezes, venho no mesmo ponto pela segunda vez. Tiro duas e duas. Laço duas vezes, venho no mesmo ponto novamente. Tiro duas, tiro duas. Quando eu tiver com quatro argolinhas na agulha, eu tiro tudo de uma vez. Três correntinhas de separação. Novamente, laço duas vezes no próximo ponto. Então, nós vamos fazer esse trabalho aqui, ó: unificar três pontos duplos é, nos doze pontos, tá, amores? Nós vamos fazer o mesmo trabalhinho, olha. Já estou no segundo, laço duas vezes, volto aqui... Tiro dois, tiro dois. A hora que tiver com quatro argolinhas na agulha, tira o restante. Vou fazer mais um grupinho com vocês. Já temos três. Olha, laça duas vezes, desce aqui no próximo ponto de base, puxa seu fio, tira dois e tira dois. Ficou com dois na agulha, laça duas vezes, vem no mesmo ponto. Puxa, tira dois e tira dois, ficamos com três pontos na agulha. Laça duas vezes, vem no mesmo ponto novamente. Estica, tira dois, tira dois. Quando você tiver com quatro, é, com certeza vai estar com três pontos aqui. Três aqui das argolinhas são dos três pontos altos e uma é do fio que tá correndo na nossa mão, correto? Então toda vez que você tiver os quatro. Você já pode tirar aí faz as três correntinhas de separação, então é bem simples, olha, não tem erro hein último motivo amores tira dois e dois duas laçadas, volta no mesmo ponto, tira dois e tira dois duas laçadas, volta no mesmo ponto, tira dois, tira opa me enroscou um fiozinho só aqui ó. Não podemos deixar. Vamos laçamos duas vezes, entramos ali, tiramos dois, dois e ficamos com quatro. Agora a gente tira tudo de uma vez. Três correntes de separação, e inicia o mesmo processo. E assim vai ficando, olha, nossos pontos duplos unificados. Então, nós temos 12 pontos baixos aqui, por isso eu falei para vocês não aperte o seu ponto e nem feche totalmente o anel mágico agora. Para facilitar de fazer esses pontos aqui, depois a gente puxa e aperta, tá? Então, nós vamos ter 12 motivos desse daqui. Olha, um em cada pontinho baixo aqui. Bom, pessoal, aqui então, olha, finalizei meus 12 motivos, fiz as três correntinhas de separação. Eu entro bem na cabeça desse ponto triplo, que foi o primeiro ponto que nós fizemos, em ponto baixíssimo. Aí eu vou fazer uma correntinha, amores. Vou entrar aqui por trás desse ponto triplo, olha. Eu vou entrar aqui por trás, vou fazer um ponto baixo e duas correntinhas. Aí dentro do espaço eu faço mais três pontos altos, normal, tá? Um, dois e três. Cheguei novamente em cima do ponto triplo. É ponto normal só que é em relevo. Vou pegar aqui por baixo pegando os três pontos ali, ó. Faço o ponto normal em relevo, eu dobro o meu trabalho para facilitar, entro dentro do espaço e coloco mais três pontos altos. Ponto normal Novamente cheguei em cima do ponto triplo, laço, pego aqui, olha, por baixo dele, eu dobro, fica mais fácil, olha, tá? Seu ponto fica mais frouxinho também e ele fica mais bonito. E aqui dentro três, dentro de cada correntinha três pontos altos, laço. E venho aqui, olha no próximo ponto. Aqui pego por baixo, dele faço meu ponto alto em relevo. E dentro das correntinhas, três pontos altos. E assim nós vamos trabalhar a volta inteirinha. Dentro das correntinhas, três pontos normais em cima do, do ponto triplo em relevo. A gente pega ele em relevo, tá? Igual eu fiz aqui, olha. É só laçar, entrar aqui por baixo, olha aqui, ó. Pega o ponto inteiro, dobra seu trabalho para facilitar e faz o ponto alto normal. Aí é só preencher o espaçozinho com três pontos altos. E assim nós vamos percorrer a volta toda. Completei aqui, amores. Então terminei a carreira com os três pontos altos normais. Aqui nós fizemos um pontinho baixo, né, e duas correntinhas para formar o ponto em relevo. Então eu entro aqui, olha, nessa na segunda correntinha ali com ponto baixíssimo, tá? Agora eu vou fazer aqui, olha, é, uma correntinha. Eu vou entrar nesse ponto em relevo. Vou fazer um ponto baixo. Mais dois, duas correntinhas que vai fazer a vez de um ponto alto, tá? Aí, eu vou fazer duas correntinhas de separação. Vou laçar e vou voltar aqui no mesmo ponto e vou fazer mais um ponto em relevo no mesmo lugar. Tá? Agora, aqui, esses três pontos normais, eu vou trabalhar ele em relevo, mas pegando por trás, amores. Olha, eu vou puxar, é ponto alto normal, só que ele é em relevo. Olha, fiz o primeiro, pega aqui por trás o ponto. Olha, lá por trás, puxa, olha, fiz o segundo, laça, vai lá pro terceiro. Olha, então fiz três pontos em relevo pegando lá por trás. Agora eu laço, venho aqui nesse em relevo pegando aqui pela frente, olha. Vou fazer um ponto em relevo. Duas correntinhas. E olha, não vou nem desdobrar o meu trabalho. Porque eu vou entrar aqui novamente. Vou fazer dois pontos em relevo. Só que com duas correntinhas de separação aqui em cima. Tá? Aí eu laço meu fio. Eu entro aqui. Olha, nós temos três pontos normais. Eu entro aqui por trás dele. Puxo. E faço um ponto em relevo pegando por trás. Vou no segundo também, pego por trás. E vou no terceiro ponto alto normal só que pegando três pontos por trás e dois aqui pela frente. Agora eu laço, venho nesse ponto em relevo aqui. Olha que tá em cima dos pontos triplos. Eu dobro aqui. Olha, eu faço um ponto alto em relevo, duas correntes e se facilitar para você manter dobrado, como eu entra novamente no mesmo ponto e faz outro ponto. Então a gente fica com um aqui, só que os dois pontos eles ficam em relevo, tá? Tanto o primeiro quanto o segundo. Três em relevo pegando por trás. Laço, olha. Nós temos três pontos normais aqui, ó. Eu entro aqui por trás. Vou fazer mais um bloquinho com vocês puxo o fio e faço meu ponto alto normal. Pela segunda vez eu laço, venho aqui, olha, no segundo ponto puxo aqui, olha, faço meu ponto normal e vou fazer o terceiro igualzinho, tá? Então, três pontos eu peguei por trás. Agora eu já laço e venho nesse aqui, pego pela frente, que é o ponto que nós fizemos em relevo aqui, ó. Eu faço um ponto em relevo pegando pela frente, duas correntinhas e mais um ponto em relevo no mesmo ponto ali, olha. Então vai ficando assim nosso trabalho. Tá meio estranho, né? Mas vai ficar muito lindo. É assim mesmo, tá? Então, três pontos em relevo pegando por trás e o V em relevo também pegando no ponto em relevo aqui da frente. Vou concluir a minha carreira e já volto com vocês, pessoal. Olha, aqui tô finalizando a minha, o início, né? Olha aqui, vocês podem achar estranho, tá? Mas o crochê russo ele é assim mesmo. O crochê russo ele engana a gente, é, tá ficando maravilhoso, vai ficar muito mais lindo ainda. Agora a gente vai mudar de cor, e aqui anel mágico, gente, não perca esse fio, só que eu não vou apertar agora, tá? Vocês viram como facilitou para fazer os pontos altos triplos? Se eu tivesse já apertado o anel mágico, seria muito difícil para colocar três pontos em um ponto baixo aqui, né? é mas é isso aí mesmo. Então tá aqui, olha, eu finalizei essa carreira. O nosso V ficou os dois pontos em relevo, só que o primeiro ficou por baixo, né? Duas correntinhas e mais um. Então esse sobressai mais. O segundo, olha, tá? Aí fiz três pontos em relevo também, mas pegando por trás. Aqui foi onde a gente iniciou que eu fiz o ponto baixo e duas correntinhas. Então na segunda correntinha. Eu vou emendar com ponto baixíssimo. Vou fazer mais um ponto baixíssimo e vou cortar meu fio. Nós vamos fazer uma pequena carreira agora no tom verde. Tá, eu vou passar aqui ó, para facilitar que dá um bom acabamento na nossa peça, passando só pela argolinha de trás. Vamos mudar agora para o tom verde, amores. Eu estou fazendo com verde. Bandeira, tá? Amores aqui, olha dentro de qualquer vizinho, qualquer V, tá? A gente vai puxar o nosso fio da outra cor. Eu vou amarrar aqui bem do ladinho direito. E aqui nós vamos fazer o seguinte: dentro do V, que é os dois pontos aqui que ficou em relevo, tá? Eu vou fazer aqui um pontinho baixo. Duas correntinhas e mais um pontinho baixo dentro do V, tá? Dentro do V. Aí nós vamos entrar nesses pontos aqui, nos próximos pontos, deixa esse fio para trás, tudo em ponto baixíssimo. Olha, eu fiz um ponto baixo, duas correntes e mais um ponto baixo dentro do V. Agora eu venho nesse ponto em relevo, entro em ponto baixíssimo. Vou nos três pontos aqui, olha, os três pontos que foram trabalhados. Eu peguei outra linha, gente. Sem querer, eu peguei outro fio, tá? Deixe ele para trás. Os três pontos que nós trabalhamos em relevo, pegando por trás. E esse primeiro em relevo, olha, a gente caminha em ponto baixíssimo. Quando chega no V, eu entro com um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto. Baixo, dentro do V apenas aí, eu vou no outro ponto em relevo aqui da frente. Olha, entro em ponto baixíssimo: um, dois, três, quatro, por cinco vezes, cinco pontos, amores, até chegar novamente nesse ponto em relevo aqui, ó. Então, nós caminhamos em ponto baixíssimo, tá? Ponto baixo, só aqui dentro do V. Aí cheguei no V novamente, então eu faço um pontinho baixo, duas correntinhas e mais um ponto baixo aqui dentro do V. Vou caminhar novamente, olha, esse ponto em relevo, os três aqui do meio e mais o outro. Então é um, dois, três, quatro, cinco pontos, eu vou caminhar em ponto baixíssimo, olha. Primeiro aí é que aqui, olha. Foi o acabamento meu, né? Segundo ponto baixíssimo, terceiro, bem na sequência, tá? Quarto e quinto ponto baixíssimo. Chegamos novamente no V. Eu entro aqui: um ponto baixo, duas correntes e mais um ponto baixo dentro do V. Deixa esse, esse fio para trás agora e vamos caminhando desse jeito: olha, entra no ponto em relevo em ponto baixíssimo. Primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto. Vai dar sempre cinco pontinhos aqui para você caminhar em ponto baixíssimo. Chegou no V, faça um ponto baixo, duas correntes e um ponto baixo. Aí você vai voltar em trabalhar cinco vezes cinco pontos em ponto baixíssimo. Um, dois, três. 4 e 5. Entramos no V aqui novamente, olha aqui, ó. Um ponto baixo, duas correntes e um ponto baixo. Então, pessoal, essa é a sequência, tá? Então, vamos trabalhando assim. É só essa carreirinha verde aqui. Quando chegar aqui, a gente emenda com ponto baixíssimo, mas eu faço com vocês. Bom, pessoal, assim está ficando o nosso trabalho. Então, eu fiz aqui ó, os últimos cinco pontos em ponto baixíssimo. Eu vou entrar aqui, olha, emendar também aqui, bem no pezinho desse primeiro ponto baixo aqui, em ponto baixíssimo. Vou apertar, vou fazer outro ponto baixíssimo e vou cortar o meu fio, tá? Então, aqui, carreirinha verde por enquanto, foi só essa daqui. Depois a gente tem que esconder tá, amores. Olha, tá ficando assim o avesso do nosso trabalho. Eu ainda não escondi nenhum fio. Aqui no do meio é só você tomar cuidado, por isso que eu falei: vamos deixar um fio grande, tá? Eu vou apertar só depois, o do anel mágico. Aqui você pode ir já fazendo, trançando por baixo do verdinho, não lá em cima, porque lá vai aparecer do lado direito, né? Sempre pelo avesso, vai transpassando aqui, depois passo pelo ponto baixo, dá um nozinho, tá? Agora nós vamos voltar novamente, amores, com o cru. Então tá desse jeitinho aqui, olha. Parece um trabalhinho louco, mas vai ficar maravilhoso. Agora aqui, amores, eu vou entrar dentro de um espaçozinho desse daqui, olha. No V, nós fizemos dois pontos baixos e duas correntinhas, tá? Então eu vou entrar aqui. Com meu fiozinho, vou dar o um nozinho, vou puxar o meu fio aqui, olha. O nó ficou aparecendo, mas eu escondo ele, eu consigo esconder. Vamos fazer, eu fiz um ponto baixíssimo, vamos fazer um ponto baixo aqui, olha. Um ponto baixo, eu vou levar um pouquinho esse fio junto. Nós vamos fazer aqui, olha, correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, amores. Aí, vamos entrar aqui nessas duas correntinhas novamente, fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vamos entrar lá no próximo. Motivinho onde nós fizemos as correntinhas no V, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vamos aqui, olha, na próxima correntinha ali no V, nos pontinhos baixos e um ponto baixo. E assim nós vamos trabalhar a volta toda, tá? Um ponto baixo dentro dos dois pontos baixos verdes aqui e seis correntes, um baixo e seis correntes. Chegou aqui, pessoal. Olha, no primeiro pontinho baixo onde nós iniciamos novamente a carreirinha branca, eu entro nesse ponto com ponto baixíssimo, tá? Aí eu vou entrar aqui dentro das correntinhas também em ponto baixíssimo. Cada correntinha dessa daqui nós vamos sobrepor dez pontos altos. Então eu inicio com três correntinhas e vou fazer mais nove pontos altos. Dez pontos altos completei os dez altos. Eu não trabalho em cima do ponto baixo, tá? Eu vou direto para a próxima correntinha e entro com mais dez pontos altos, pontos altos, amores. Quatro. 5, 6, 7. 8, 9 e 10. E pode deixar o seu ponto bem soltinho, tá? Então vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Cada argolinha dessa daqui de seis correntinhas, a gente vai sobrepor 10 pontos altos. Não trabalhe em cima do ponto baixo. Terminou os 10 aqui, pula direto para a próxima argola de correntinha do outro lado, olha, tá? Não trabalhe aqui. Dez pontos em cada espaçozinho pessoal então olha fiz os dez pontos em todas as argolinhas de seis correntinhas quando chegar nesse último bloquinho aqui nós vamos fazer onze pontos um a mais tá então aqui nós vamos ter 11 aí eu vou aqui olha nesse primeiro ponto que eu comecei com correntinhas eu entro na primeira segunda na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Eu vou fazer aqui, amores, uma correntinha. Vou entrar aqui, olha, por trás do segundo ponto, tá? O primeiro é o da correntinha. Eu vou entrar por trás aqui do segundo ponto. Vou pegar ele por trás. Vou puxar o meu fio aqui, só nesse primeiro ponto, tá? Que é mais difícil. A gente faz um pontinho baixo, né? É... Duas correntinhas e mais uma correntinha de separação. Aí eu laço meu fio. Eu trabalhei aqui no segundo ponto dos 10. Eu vou pular o terceiro e vou lá para o quarto. Olha, eu vou introduzir de trás para frente a minha agulha pegando por trás. Tá. Aí é ponto alto normal. Olha, aí uma correntinha de separação. Aí eu laço, eu pulo o próximo ponto. Vou lá no outro, tá. Então aqui, olha, cada dez pontos nós vamos trabalhar um sim e um não, um sim e um não, sempre com uma correntinha de separação, olha. Ó, vou pular esse aqui agora, né? Faço meu ponto em relevo, pegando por trás. Olha uma correntinha. Agora eu venho no último aqui, porque eu comecei a trabalhar no segundo aqui, tá? Eu venho aqui no último ponto, olha esse fica mais fácil para a gente pegar uma corrente de separação vou pro próximo bloquinho eu vou pular o primeiro entro no segundo novamente aqui por trás e vou fazer um ponto alto e uma corrente de separação eu laço pulo o próximo ponto e vou no outro então a gente vai trabalhando pontos altos em relevo Pegando por trás, trabalhando um ponto sim e um ponto não, um ponto sim e um ponto não, tá? Por esse motivo, eu fiz um ponto a mais ali, ó. Porque já aqui a gente pula um, a gente não trabalha todos eles. São cinco. Nós temos dez pontos. Olha, eu vou cair novamente no último ponto do grupinho dos dez aqui, ó. Então, todos os grupinhos. Quando chegar no último ponto em relevo, você vai estar no último ponto. Porque, Olha, fiz o último ponto, eu laço, esse primeiro eu não trabalho, eu vou entrar no segundo. Então, eu venho aqui, ó, de trás pra frente, Olha lá, puxo meu fio. É bem fácil, tá, pessoal? Por isso que eu falei pra vocês, olha, mantenha sempre fácil, olha, pula um pontinho, vai no próximo... É bem fácil e não é difícil. é Não é demorado, amores, tá? É fácil e não é demorado. Olha, uma correntinha só de separação e vai pulando. Trabalha um ponto e pula um. Trabalha um ponto, pula o outro. Olha, eu vou cair novamente no último ponto aqui, olha. Assim nós vamos trabalhar a volta inteirinha, tá? Então, trabalha um ponto em relevo sem todos os bloquinhos, sempre começando no segundo. Pula o primeiro, faz a sua correntinha aqui, terminou esse bloquinho de dez pontos. Vamos entrar nesses outros dez aqui. Laça, esquece o primeiro ponto, você vai entrar no segundo. No segundo, no quarto, no sexto, no oitavo e no décimo, tá? Então, segundo, quarto, sexto, oitavo, décimo, são cinco pontos, tá? Como ficou aqui, olha. Tá vendo, aqui é um grupinho de dez. Então eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco pontos em relevo, todos separados por uma correntinha, pegando na argolinha de trás. Pronto, amores, cheguei aqui no final da carreira. É, aqui ficou as correntinhas, né? Mas depois eu vou fazer um trabalhinho porque a gente vai esconder essas correntinhas por trás, né? No tapete russo, a correntinha nunca aparece. Esse ponto, ele vai ficar aqui por cima, tá? Mas isso é depois, tá? Então, eu fiz o meu último ponto aqui, então, é lógico que aqui eu fiz um ponto a mais, aqui não deu no último, no penúltimo ponto, mas eu trabalhei os cinco. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, normalmente. Fiz uma correntinha de separação e venho aqui agora, olha. Nós temos um ponto baixo, uma, duas correntinhas. Eu entro com ponto baixíssimo. Vou entrar dentro desse espaçozinho em ponto baixíssimo. E agora vou subir três correntinhas e vou colocar mais um ponto alto dentro desse espaço. Vou no próximo espaçozinho, dois pontos altos. No próximo espaço, dois pontos altos. E vai ser assim a volta toda, tá? Em cada espaçozinho aqui que nós temos uma correntinha, nós vamos sobrepor dois pontos altos dentro dela, só dentro do espaço, tá, pessoal? Não trabalha em cima dos pontos de base. Só olha, terminei aqui um grupinho, tá vendo? Já estou passando para o outro lado direto somente pontos altos. Dois pontos altos dentro de cada espaçozinho a volta inteirinha do nosso trabalho. amores, olha aqui, ó, contornei a volta inteirinha, dois pontos altos dentro de cada espaçozinho. Quando finalizou aqui, olha. Fiz o último grupinho aqui, dois pontos altos, então eu vou emendar aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Aqui, amores, eu vou fazer uma correntinha e dentro do mesmo ponto eu vou fazer um ponto baixo, tá? Nós vamos trabalhar agora um ponto baixo para cada ponto de base. Olha, eu tenho dois. Vai soltando seu ponto, não deixa apertado, não, tá? Nós temos que fazer duas carreiras aqui, mas o correto é não aumentar os pontos é continuar com a mesma quantidade de pontos. Então deixa bem soltinho o seu ponto, tá? Depois a gente vai fazer ponto em relevo também. Aí ajuda, facilita também, né? Então vamos continuar assim, olha, a carreira inteirinha um ponto baixo para cada ponto de base. amores, finalizando aqui a carreira de pontos baixos. Eu vou emendar aqui não na correntinha, eu vou no primeiro ponto baixo da carreira, fecho com um ponto baixíssimo e novamente aqui olha estica um pouquinho a coisa, faz uma correntinha e faz mais um ponto baixo dentro do mesmo ponto ali tá e nós vamos prosseguir da mesma forma mais uma carreira na próxima tem modificação aqui não são só pontos baixos, um ponto baixo. Para cada ponto de base, mas eu peço a vocês que soltem o ponto de vocês, porque a gente não pode aumentar a quantia de pontos aqui, tem que ser essa quantia, tá? É o que eu falo para vocês. O trabalho russo: se você errar um pontinho, você perde seu trabalho todo, tá? Então, olha, o meu tá certinho aqui, mas eu estou soltando um pouquinho os pontos. Se você não conseguir soltar o seu pontinho baixo. Pega uma agulhinha de cinco para fazer só o pontinho baixo aqui. Depois você volta com a número quatro, tá? Então vamos contornar a volta inteirinha novamente. Um ponto baixo para cada ponto de base. Aqui, amores, finalizando a segunda carreira de pontos baixos, eu entro aqui na primeira, no primeiro pontinho baixo, eu entro em ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e faço mais um ponto no mesmo ponto de base e no próximo mais um ponto. Então nós temos dois pontos e esse ponto, se você perceber, ele está bem em cima do segundo aqui que foi feito bem dentro do bloquinho. Então de lá eu fiz dois pontos baixos. Eu vou laçar esses dois pontos que foi feito dentro do espaçozinho. Eu vou pegar o segundo, tá? Olha, eu vou trabalhar ele em relevo. É um ponto alto normal, só que ele é em relevo. Aí eu volto trabalhar mais dois pontos baixos. Laço meu fio, venho aqui, olha, pulo o primeiro, pulo um ponto alto, vou no segundo, já tô no segundo espaçozinho. Faço um ponto alto em relevo volto lá. Nós não vamos pular nenhum ponto, tá bom? Esse ponto alto em relevo, ele vai servir de aumento. Então eu fiz dois pontos baixos e um ponto alto em relevo no segundo ponto que tá dentro do espaçozinho. Fiz dois pontos baixos e um ponto alto em relevo no segundo ponto dentro do próximo. Então a gente sempre vai pegar, amores. Aqui, olha, fiz dois pontos baixos. Eu venho aqui, eu tenho dois pontos, né? Aqui eu já trabalhei ponto em relevo. Eu pego o segundo ponto: olha, é só dobrar seu trabalho no instantinho, você faz um ponto em relevo, volta lá atrás, não perca nenhum ponto. Nós vamos trabalhar todos eles: faz dois pontos baixos, laça, vem aqui, olha, pula um ponto alto, vem no próximo, um ponto em relevo. Pode deixar soltinho o seu ponto, volta lá atrás. Olha, um ponto baixo, dois pontos baixos. Laça, vem no segundo ponto novamente. Sempre trabalha um e pula o outro. Trabalha um e pula o outro. Só que aqui você não vai pular ponto aqui atrás, tá? Vai ficar todos os pontos trabalhadinhos, olha. Todos eles, tá? Então vai ser assim: sempre assim, a volta inteira. Dois pontos baixos, laça, pula um ponto aqui. Você já trabalhou esse. Pula o primeiro que está dentro do espaçozinho, pega o segundo. Então, esse ponto é o nosso ponto de aumento dessa carreira, tá? E você volta lá atrás, olha, trabalha dois pontos, porque se você não voltar lá atrás e trabalhar aqueles dois pontos, o seu ponto em relevo, ele vai começar a ficar uh, torto, tá? Ele não vai ficar retinho. Então, você não pode perder nenhum ponto aqui de trás. Olha, dois pontos vem aqui, olha, no segundo ponto ali. Eu dobro o meu trabalho para facilitar, ó. Volta lá, pega o primeiro, pega o segundo. E é justamente aqui onde você trabalha. Você trabalhou em cima desse, que está em cima desse, que está em cima do mesmo ponto que nós vamos trabalhar. Laça, pega o segundo ponto e faz ele. Em relevo, bem soltinho, volta lá atrás, pega o outro pontinho, dois pontos baixos, laça, pula um ponto alto, vai no próximo, dobra seu trabalho para facilitar. Deixa esse ponto bem soltinho, tá? Para ele não ficar repuxadão, volta ali atrás, pega o primeiro e o segundo ponto novamente, e assim vamos trabalhando. Olha, sempre no segundo ponto alto aqui. Nós temos parzinhos, né? Volta lá atrás e faz dois. Então, esse ponto em relevo ele vai servir de aumento. E assim vai ficando a nossa carreira. Nós vamos trabalhar a volta inteirinha desse jeitinho, tá bom? Pessoal, cheguei aqui na finalização dessa carreira que nós estávamos fazendo. Olha aqui os pontos em relevo, né? Então eu fiz, olha, meu penúltimo ponto em relevo, fiz os dois pontos baixos e justamente ele está certinho, olha, esse ponto baixo está em cima desse daqui, que está em cima desse e em cima do ponto que eu vou trabalhar. Então deu tudo certinho. Eu laço meu fio, pego aqui no segundo, faço o meu ponto em relevo. E aqui agora, amores, eu vou emendar na, no primeiro pontinho baixo aqui, ó, da carreira, tá? Então fechamos essa carreira aqui, olha, tá? Eu vou fazer uma correntinha e mais um ponto baixo no mesmo ponto de base, correto? Agora nós vamos trabalhar um ponto baixo para cada Ponto de base. Depois, na próxima, nós vamos ter uma modificação. Então, vamos prosseguir dessa forma: todos os pontos, tá? O ponto em relevo e os dois pontinhos que você fez ali, dois pontos baixos, né? Normal. Olha, eu tô no primeiro segundo, pega no ponto em relevo também. Então, nós vamos contornar toda a volta do nosso trabalho. Com um ponto baixo para cada ponto de base, pessoal. Finalizei aqui. Olha a carreira de pontos baixos, né? Um ponto baixo para cada ponto de base. Agora eu emendo aqui. Olha no primeiro pontinho. Finalizei aqui, emendo aqui no primeiro ponto em ponto baixíssimo. Agora nós vamos começar um trabalho diferente, tá? Nós vamos ter duas cores aqui nessa carreira, só que vamos fazer primeiro a cru, depois a gente entra com o verde. Eu vou subir aqui mesmo. Olha, bem onde eu fechei com ponto baixíssimo. É 12 correntinhas. Então, eu tenho quatro, dois, quatro, seis, oito, dez, doze correntinhas. Eu laço, eu pulo duas correntinhas, na terceira eu venho e faço um ponto meio alto. Vou para a próxima correntinha, um ponto meio alto. É o segundo. Vou para a próxima, um ponto meio alto. Na próxima. Então vamos trabalhar todas as correntinhas aqui com um ponto meio alto, tá? Nós vamos ficar aqui com dez pontos meio alto. Tira tudo de uma vez. Olha, laça, né? Entra na correntinha, puxa o seu fio e tira os três de uma vez. Até a última correntinha nós vamos trabalhar assim. E vamos ficar então um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos, tá? Aí nós vamos pular aqui. Olha, um, dois. Tá, dois pontos no terceiro eu vou pegar só na argolinha de trás em ponto baixíssimo. Aí eu vou caminhar mais um e mais um, dois pontos em ponto baixíssimo. Então eu fiz esse trabalho aqui, pulei dois pontos, emendei no próximo em ponto baixíssimo. Então a gente fica aqui, olha, junto com essa emenda aqui. Pulando dois, a gente fica com um, dois, três pontos baixíssimos aqui, pegando na argolinha de trás só. Aí novamente eu faço as doze correntinhas, 4, 6, oito, dez e doze. Laço meu fio, pulo as duas primeiras, venho na terceira e vou voltar trabalhando novamente em pontos meio altos, tá? Opa, pulei uma correntinha aqui, amores. Não pode pular, senão ele fica, fica tortinho, tá? Todo, trabalhe todas as correntinhas com um ponto meio alto. Não precisa apertar demais seu ponto, não. Pode deixar bem frouxinho para facilitar de você trabalhar. Vamos até a última correntinha, tá? Agora aqui, olha, presta atenção. Eu vou pular dois pontos, eu vou no terceiro e entro na argolinha de trás em ponto baixíssimo e caminho mais dois pontos em ponto baixíssimo, pegando somente na argolinha de trás. Então nós vamos trabalhar a carreira todinha somente pegando na argolinha de trás. Aí novamente aqui, olha, caminhei os três pontos em ponto baixíssimo, novamente eu subo é doze correntinhas quatro seis oito dez e doze vou fazer só mais esse motivo aqui com vocês tá que aí a gente vai fazer isso a volta inteirinha do nosso trabalho doze correntinhas eu laço pulo duas na terceira eu venho ponto meio alto em todas as correntinhas tá pode deixar assim igual o meu olha bem soltinho para facilitar de você trabalhar, não precisa apertar não. Depois nós vamos agora vai ficar todo louco, tá? Mas depois a gente vai prender as pontinhas ali. Aí nós vamos começar a colocar mais cor no nosso trabalho, tá? Então, olha, trabalhamos aqui, todas as subimos 12 correntinhas. Pulamos duas, pegamos na terceira e viemos trabalhando aqui. Olha, tudo em ponto meio alto. Então, eu fiquei aqui. É que aqui fica uma correntinha, tá? A gente acaba não contando essa correntinha que é o que eu vou prender depois. As pontas aí eu fico com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos ali. É. Pula um. Dois pontos no terceiro pega na argolinha de trás um ponto baixíssimo, vai no próximo de trás um ponto baixíssimo, e no terceiro, um ponto baixíssimo e sobe novamente as doze correntinhas: quatro, seis, oito, dez e doze. Chegou aqui, laça, pula as duas primeiras, vem na terceira tá. Aquelas duas primeiras ali vai ficar assim pra gente emendar o nosso trabalho depois, correto? Então, esse, esse trabalho aqui você vai percorrer a volta inteirinha. Quando estiver chegando no finalzinho da carreira, eu volto com vocês. Eu vou fazer o meu, que aí eu vou fazer na poltrona, que é mais rápido, né? Então vai ficar tudo assim. Olha, olha só aqui, eu vou explicar pela última vez aqui. Olha, eu terminei então o meu trabalhinho. Eu pulo dois pontos, eu vou no terceiro só na argolinha de trás. Então, eu vou entrar nesse ponto no terceiro com ponto baixíssimo e vou caminhar mais dois à frente. Então, nós vamos três pontos em ponto baixíssimo. Aí, começa as correntinhas novamente. Aqui, amores, vai ficar desse jeitinho assim, olha, só que intercalado, vai ter que sobrar um vão porque nós vamos colocar outra cor no meio desse daqui, tá? Então, ele vai ficando desse jeitinho aqui, olha. Por isso você tem que trabalhar só na argolinha de trás, que depois nós vamos fazer aqui de outra cor, né, os espaços que estão vagos, e vamos usar também essa argolinha aqui da frente, olha, né? Por isso trabalhamos só na de trás para fazer um outro trabalhinho diferente também, tá? Então, olha, é só percorrer a carreira inteirinha desse jeitinho aqui, olha. A mesma quantia de correntinha sempre para que fique tudo do mesmo tamanho, tá bom? Pessoal, olha aqui, ó. Contornei a volta inteirinha do meu trabalho. É, eu só passei a mão assim, ó. É lógico que não tá certo, porque até a gente fazer outra cor agora e depois emendar aqui em cima, então eles vão ficar assim todos soltinhos mesmo, tá? Mas olha, quando chegou aqui no finalzinho, deu certinho. Porque a gente faz esse motivo aqui, pula dois pontinhos e pega no terceiro, depois caminha mais dois em ponto baixíssimo. Então, sobrou certinho os dois pontos aqui, olha. Eu emendei com ponto baixíssimo, agora eu vou fazer outro ponto baixíssimo, esse é meu último motivo. Aí eu vou cortar. Eu já vou fazer um acabamento, tá? Eu já vou esconder bem aqui atrás, olha debaixo desses pontinhos baixos de preferência aqui que fica melhor né fica um acabamento melhor aí gente, nós vamos voltar com o verde, tá vou trabalhar agora com o verde bandeira novamente tá pessoal aqui agora você pode começar em qualquer lugar porque todos os espaçozinhos aqui nós temos dois pontos correto. Temos um ponto baixíssimo onde terminamos o nosso motivo aqui olha, e um ponto baixíssimo onde nós começamos o outro e dois pontinhos aqui no meio, tá então eu vou fazer o seguinte agora eu vou amarrar o meu fio aqui onde eu fechei, olha eu terminei aqui os dez pontos né a gente fez doze correntinhas, pulou dois pontinhos. E voltamos trabalhando dez pontos meio alto. Quando chegou aqui, eu emendei bem aqui com ponto baixíssimo. Então, eu vou amarrar meu fio aqui, olha. Bem aonde eu fechei com ponto baixíssimo. Eu vou amarrar o meu verde aqui agora. O fiozinho eu deixo, eu faço o acabamento depois, tá, pessoal? Aqui nós vamos fazer o mesmo trabalho. No caso... Deixa eu pôr aqui no, no meio dos dedos, senão eu não consigo trabalhar. No mesmo espaçozinho, você vem e puxa o seu fio. Aí, você começa 12 correntinhas aqui, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Pode fazer 12 correntinhas bem soltinha, tá bom? Aí você laça, pula duas correntinhas ali. E volta trabalhando. Olha, um ponto meio alto, o segundo meio alto, três, quatro, cinco, seis, sete. oito, nove e dez. Então sempre nós vamos ter os dez pontos, tá bom? Agora intercaladinhos, um branco e um verde. Aqui, pessoal, deixa esse fiozinho para trás. Aqui a gente vai emendar é, onde onde começou aqui, ó, o décimo ponto, entendeu? Aqui a gente vai emendar. Olha, pula dois, pula esses dois aqui e vem aqui emenda bem aqui ó no início da primeira correntinha aqui ó aqui a gente emenda com um ponto baixíssimo tá só que aí a gente empurra essa parte aqui pra frente tá e aí nós vamos dar uma esticadinha no nosso fio uma pequena esticada no nosso fio e vamos vir aqui para ele ficar por trás para não aparecer tá vamos dar uma pequena esticadinha e vamos vir aqui olha Novamente bem aqui, olha, nesse próximo motivo branco, aqui onde eu emendei com ponto baixíssimo. Então, você estica a sua linha mais ou menos da largura assim de um ponto alto, olha, que ele vai ficar escondidinho ali atrás, tá? O fiozinho. Aí, você inicia novamente aqui, olha, uma, duas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze correntinhas, laça, pula duas, volta trabalhando seus dez pontos meio alto, tá? É bom que você deixe a correntinha frouxinha, tá? Para depois, deixe-me chegar no final aqui, eu explico para vocês, para não ficar repuxado, solto de um lado. E apertado do outro quando a gente esticar depois agora, ele vai ficando todo desajeitado mesmo, não tem jeito, tá? Olha aqui, ó, quando você depois que tiver pronto, deixa eu me emendar aqui, olha, eu venho aqui no pezinho, então, desse primeiro ponto alto, emendo aqui com um ponto baixíssimo, tá? Aí quando você, depois quando a gente for emendar aqui, olha, ele fique certinho, ele não fique repuxando do lado de cá. Então se a correntinha tiver bem soltinha, ele vai ficar retinho, ele não vai ficar repuxando do lado de cá, tá? Olha, terminei mais esses 10 aqui. Que que eu faço? Eu alongo meu fio, olha, empurro esse próximo motivo para frente, alongo meu fio e venho aqui, olha. Bem, onde no primeiro pontinho aqui, nós temos dois no meio, né? Eu venho aqui onde eu terminei que eu coloquei o ponto baixíssimo desse ponto baixo desse último ponto alto aqui. Olha, então vai ficando esse fiozinho aqui atrás. Esse é normal, tá? Mas é bem simples. Bom, entrou aqui com ponto baixíssimo. Você já pode fazer suas doze correntinhas. Vou fazer só mais um motivo, tá? Então pula, fez 12 correntinhas, pulou duas, na terceira já começa. Você vai fazer um ponto meio alto em cada correntinha, que vai totalizar dez pontos meio alto aqui. Vai trabalhando todas as correntinhas, olha. Falta uma ainda para completar as minhas dez. Os meus dez pontos, completei os dez pontos. Eu vou fechar aqui, olha, no primeiro ponto do próximo motivo branco, olha, bem aqui no início do ponto aqui, olha. Eu fecho aqui. Eu vou esticar o meu fio da altura de um ponto alto, empurro esse para frente para eu poder pegar aqui, olha. Vocês vão ver o pontinho aqui, gente, o último ponto. Então foi aqui que entrou com um ponto baixíssimo, olha. Aqui você entra também, tá? Com o seu ponto baixíssimo. Mas olha aqui, eu alarguei e ficou do comprimento, olha aqui o avesso. Tá vendo? Ficou aqui, aqui aqui. Então, esse ponto ele tem que dar largura para ele não ficar apertando o branco, tá? Quando chega aqui, olha, entrou ali, o que que você faz? Novamente 10 12 correntinhas, tá? Então, o processo vai ser sempre esse daqui, olha. Só que agora vai ficar intercaladinho, olha, um verde, depois ele vai ajeitar, tá? Agora não adianta Olha aqui, vai ficar tudo intercaladinho. Verde, branco, verde, branco, verde, branco. Você escolhe dois tons aí que você acha que fica bonito, que combina, tá? Então ele vai ficar desse jeitinho aqui, ó. E aqui vocês não se preocupem que fica meio feinho mesmo. Só que nós vamos fazer um trabalhinho. Lembra que eu deixei aqui essa argolinha aqui, olha, sem trabalhar na carreira de pontos baixos. Nós vamos fazer um trabalhinho aqui que vai esconder o iniciozinho dessa carreira, tá? Então, fiquem tranquilas. Então, vamos é continuar aí, né? E a única coisa que eu falo, gente, na hora de esticar, estica mesmo, olha, da altura de um ponto alto, entendeu? Para não repuxar essa peça aqui, senão essa o verde fica abertinho e essa daqui, ela fica toda encroada, tá bom? Ok? Então vamos continuar da mesma forma. Pessoal, olha, assim tá ficando, tá? Eu só passei a mão, tá, para abrir para vocês terem uma noção, né? Porque já vai desmanchar tudo de novo. Eu terminei aqui, olha, deu certinho, terminei aqui meu último grupinho, olha, o verde, né, que nós estávamos fazendo. Agora, amores, vamos fazer o seguinte. Eu vou puxar esse fio eu vou ter que puxar ele aqui para cima com um ponto baixíssimo, olha. Aí eu vou descer com ele, dobre essas, dobre esse trabalhinho que nós fizemos para trás e vem aqui, olha. Nessa carreirinha bem na direção aqui. Vem bem aqui na direção de onde você emendou o seu último ponto, tá? Então nós vamos fazer o seguinte aqui, olha, vamos entrar numa argolinha dessa, fazer um ponto baixo, e um picozinho de três correntinhas pegando aqui na primeira correntinha, tá? Aí a gente pula um pontinho e vamos no próximo. Ele vai ficar bem cheio de pico aqui, tá? aí, pessoal, que enroscou meu fiozinho aqui, ó. Pega só na argolinha da frente dessa carreira de ponto baixo. Aí você faz mais um ponto baixo. Faz um picôzinho de três correntinhas, pegando na primeira correntinha para fechar o picô, pula um pontinho, vai no próximo. Sempre trabalhando agora na argolinha da frente, tá? Aí você faz um picôzinho, fecha na argolinha, na primeira correntinha, pula um na base, vai no próximo. Por isso nós deixamos aqui esse trabalhinho aqui, tá? essa argolinha pra a gente poder trabalhar agora. ó. Então é um ponto baixo e um picô pulando da base. No próximo um ponto baixo, faz um picozinho, fecha aqui ó na primeira correntinha para ele ficar mais altinho, pulou na base. No próximo um ponto baixo, três correntinhas, fecha o picozinho aqui na primeira correntinha. Pula um na base, no próximo, um ponto baixo. E assim nós vamos trabalhar a volta inteirinha, tá? Para depois a gente emendar, né? Aquelas partes ali. Vai empurrando elas todas para trás, olha. Sempre pulando um pontinho e trabalhando no outro. Pula um, trabalha no outro. Pula um, trabalha no outro. E depois, quando a gente. Agora, ainda tô com um fiozinho aqui que eu não fiz o acabamento, mas olha aqui, ó, foi o que eu disse a vocês. Esse trabalhinho vai esconder aquela parte feinha que ficou aqui embaixo, entendeu? Por isso, não pode pular mais pontos. Você tem que fazer um ponto baixo, um picô, pula um ponto no próximo já, um ponto baixo. Só que esses pontos baixos são trabalhados todos aqui, ó. Nessa argolinha da frente. Da última carreira de pontos baixos, tá? Você trabalha um, pula um. Trabalha um, ó, é bem fácil para pegar aqui. Pode continuar dobrando o seu trabalho a volta inteirinha até você chegar aqui novamente. Quando chegar aqui, pode arrematar, amores. Tá? Circule toda a volta aqui. Olha, quando você chegar aqui fizer seu último picozinho, emenda nesse pontinho baixo, faz um acabamento bonitinho aí tá? Arremata e pode cortar o seu fio, que aí nós vamos começar a parte de cima aqui, ó, a emendar essas partes aqui, OK? Pessoal, assim tá ficando o nosso trabalho, olha. Eu só passei a mão para abrir um pouquinho. Como eu disse a vocês, esse trabalhinho aqui dos picozinhos ficariam bem cheinhos. Que é para esconder aquela parte que ficou feinha aqui embaixo, né? Ó, vocês veem que escondeu perfeitamente, tá? É um trabalho maravilhoso. Agora, aqui, amores, nós vamos trabalhar da seguinte forma: abra o seu trabalho, não vai perder nenhuma garrinha, tá? Pegue a sua linha verde. Vamos pegar aqui, olha. Lembra as duas correntinhas que eu deixei bem na beiradinha aqui, olha. Nós vamos entrar aqui nessas duas correntinhas aqui, ó. No primeiro pontinho ali, não é no ponto alto, é nas duas correntinhas. Eu vou dar um nozinho e vou deixar um fio para fazer acabamento depois, tá? Aqui eu vou fazer o seguinte, olha, amarrei no verde, tá? Num biquinho aqui, olha, no motivo verde, que é pra poder esconder bem essa linha depois. Aqui, amores, eu puxo meu fio. Eu faço um ponto baixo, duas correntinhas e mais um ponto baixo dentro do mesmo espaçozinho aqui de correntinhas. Aí eu vou para próximo. Olha, não pode perder. Você vai unir um branco e um verde, um branco e um verde, sempre pegando aqui, olha, nessas duas correntinhas aqui do final, tá? Então eu, eu fiz o ponto baixo do outro lado. E já pulei diretamente para cá. Olha, fiz um ponto baixo, faço três correntinhas e mais um ponto baixo, bem na pontinha aqui. Olha, vai ficar assim. Eu pego o verde, vou lá naquelas duas correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas e mais um ponto baixo no mesmo espaçozinho pega a próxima, não pule nenhuma, tá, amores? Olha, eu terminei o ponto baixo aqui, não tem correntinha de separação. A gente já entra direto nessas duas argolinhas aqui de correntinhas, tá? Um ponto baixo, três correntes e mais um ponto baixo. E assim nós vamos prender no todas esses motivos aqui, olha, um branco e um verde, um branco e um verde, vamos intercalando. Pode deixar o seu pontinho bem solto, tá? E assim vai ficando. Vou fazer só mais um, já mostro para vocês aí, olha. Pega no nas duas correntinhas aqui do final, olha. Um ponto baixo, três correntes e mais um ponto baixo e entra no próximo, que agora é um verde, só que sem correntinha de separação, tá? As correntinhas, elas ficam em cima de cada motivo. Nós temos um grupinho. Olha aqui, ó. Nós temos um grupinho de dois pontos baixos. Então eu comecei com um ponto baixo, três correntes, e um baixo no mesmo motivo, já pulei para o próximo, um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Então, as três correntinhas vai ficar tudo aqui, ó, em cima dos motivos. Cada motivo desse daqui vai ter três correntinhas: um ponto baixo, três correntes e um baixo. Pula para o próximo, um ponto baixo, três correntes e um baixo. Tá? E assim nós vamos circular a nossa peça inteirinha até chegarmos aqui. De encontro com esse daqui com o último motivinho aqui ó, sempre assim um verde, um branco verde, branco, verde branco, até o final, cuidado para não torcer a sua pecinha, tá bom Amores aqui olha, trabalhei a volta inteirinha, ficou perfeitinho todos encostadinhos, bonitinho, aqui não tem correntinha de separação entre um gominho e outro, né? Olha aqui, dei a volta total. Tá perfeitinho, tá retinho o meu trabalho. Maravilhoso esse centro russo. Cheguei aqui, olha, no último motivo. Eu ainda não fiz o acabamento aqui, eu vou deixar esse fio para trás. Eu vou entrar aqui, amores. Nós amarramos o fio aqui. Fizemos um pontinho baixo. Eu vou entrar nele para emendar com um ponto baixíssimo e vou entrar dentro dessas três correntinhas com ponto baixíssimo, tá? Aí nós vamos começar a trabalhar dentro das correntinhas. Uma, duas, três correntinhas que faz a vez do primeiro ponto alto, e mais dois pontos altos dentro desse espaçozinho aqui das três correntinhas, tá? Aí eu já passo para a próxima argolinha de correntinhas no outro gominho e vou fazer também três pontos altos. Então vamos trabalhar agora só dentro das argolinhas aqui que nós fizemos aqui, olha, um ponto baixo, três correntinhas e o um ponto baixo. Vamos trabalhar somente dentro das argolinhas. Então pode fazer três pontos altos dentro de cada argolinha, tá? Amores, eu estou tirando este modelo de uma de uma revista que eu ganhei de um amigo é, da Turquia e então às vezes eu faço o teste antes de começar a carreira, tá? A cada carreira que eu faço aqui, como eu tô tirando pela foto e as fotos elas vêm muito embaçadas, é, então eu faço um pedaço e eu vejo se há necessidade de aumentar alguma coisa, uma correntinha ou não. Bom, pela revista aqui, não, nós não precisamos fazer correntinhas. Eu acho que não, realmente, tá? Então vamos trabalhando três pontos altos dentro de cada correntinha aqui, olha. É, e deixa bem soltinho o seu ponto, tá? Deixa bem soltinho ele para que não repuxe, porque nosso trabalho tá esticado, tá maravilhoso, ok? Pessoal, aqui, olha, então, eu contornei a volta inteirinha, trabalhando três pontos altos dentro de cada correntinha, aqui, né? Chegou aqui, eu fiz o meu último grupinho e emendei aqui, olha, nesse primeiro grupinho aqui. Que foi o primeiro ponto feito com correntinhas, eu emendei na primeira, segunda, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Agora, aqui, amores, vamos dar uma esticadinha aqui no nosso fio. Eu vou entrar aqui, olha, nesse primeiro ponto aqui, olha, eu estou em cima dele. O primeiro dos três, nós temos um grupinho de três pontos. Eu vou entrar aqui por trás do primeiro ponto, vou puxar o meu fio. E vou fazer duas correntinhas, como se fosse um ponto em relevo pego por trás. Agora, eu laço esse do meio. Eu vou pegar ele aqui pela frente, olha. Nós temos três pontos, hein? O terceiro eu laço e pego novamente aqui, olha, por trás. Então, os dois da beiradinha vão ser pego por trás, tá? E o do meio vai ficar em relevo aqui por cima. Aí eu faço uma correntinha, eu laço e vou para o próximo grupinho. O primeiro ponto eu pego ele aqui por trás em relevo e faço ponto alto. O segundo, que é o do meio, eu pego aqui pela frente, faço ele em relevo. E o terceiro eu pego por trás. É bem fácil, tá? E uma correntinha de separação novamente. Vamos para o próximo grupinho. Então, aqui nós vamos ter entre um grupinho e outro. Nós vamos ter uma correntinha de separação, tá? Então, eu fiz a minha correntinha, uma correntinha. Vem aqui. Olha, o próximo grupinho de três, os dois pontos dos três, os da beirada, eu vou pegar aqui por trás, tá? Em relevo, e o do meio eu pego por cima. Então, eu fiz a correntinha, lacei ali. Venho aqui no primeiro ponto, faço ele em relevo pegando ali por baixo, né? Por trás. O do meio eu pego aqui em cima, olha. E o último, que é o terceiro, eu pego aqui por trás. Aí eu faço uma correntinha. Novamente, vamos pro próximo bloquinho. Os dois pontinhos da beirada, a gente pega ele por baixo e o do meio a gente pega aqui por cima, olha. Então, o do meio ele fica. É, são todos em relevo, né? Os três pontos em relevo com uma correntinha de separação. Então, cada grupinho fica assim: olha, três pontos em relevo. Só que um pegando por trás, o do meio na frente, esse outro por trás, uma correntinha. Um pegando por trás, o do meio sempre. Esse, o do meio, ele vai prevalecer, ele vai ficar mais alto, tá? Eu não sei se dá para vocês enxergarem bem por conta da cor da linha, mas tá ficando muito lindo, olha. Fiz a correntinha, não esqueça, a cada grupinho você faz uma correntinha de separação. Vem no próximo. Como nós temos um espaçozinho aqui, amores, entre os três pontos, então é bem fácil para você puxar o seu ponto, tá? Olha, o primeiro eu peguei lá por por trás, o do meio eu pego aqui em cima em relevo. E o último aqui também, olha como há o espaçozinho, olha como eu puxo fácil meus pontos. Olha, uma correntinha. Vou pro próximo grupinho. O primeiro eu pego por trás, o segundo aqui por cima, ponto alto normal, tá? E o terceiro eu pego por trás também. E olha aqui, ó, a facilidade, amores, tá? Uma correntinha. Fica espaçozinhos aqui, olha. Tá entre é, divide um pouco os grupinhos, então vai facilitando o nosso trabalho quando a gente entra aqui, olha, por trás para poder pegar o ponto. É facilita. Olha, você tira a sua agulha com facilidade. então o, é, os dois da beiradinha, o primeiro e o terceiro, você pega ali por baixo em relevo e o do meio. Por cima, eu vou fazer mais um grupinho. Olha, vamos entrar aqui em cima desse desse motivo branco aqui agora. Tenho três pontos. Então eu laço meu fio, pego o primeiro ponto por trás, faço ele em relevo. O segundo, que é o do meio, eu pego aqui por cima. E o terceiro eu pego aqui por trás. Olha a facilidade de puxar os pontos, tá? Então, vai ficando desse jeitinho o nosso trabalho, amores. E assim nós vamos contornar a volta inteirinha do nosso trabalho. Quando estiver chegando aqui no último grupinho, eu volto com vocês, tá? Meus amores, finalizei essa carreira. O nosso trabalho tá magnífico! Olha só a riqueza dos detalhes dessa peça, tá esplendoroso, gente! Maravilhoso! Não é porque eu estou fazendo não é a peça é que é maravilhosa. Então aqui olha eu fiz o último grupinho dos pontos em relevo pegando a cada grupinho desse daqui como eu expliquei o primeiro a gente pega por trás em relevo, segundo pela frente, o terceiro por trás e faz uma correntinha de separação. Aqui foi onde nós iniciamos, nós temos aqui olha, eu tenho já a correntinha de separação e aqui o meu primeiro ponto, né? Que a gente pegou ali por trás. Então, eu pego aqui, olha, nesse pontinho aqui, nessa correntinha bem do lado, olha, nós temos aqui o ponto que foi pego por trás, ou da frente por trás. Então, é aqui, nesse primeiro aqui, que a gente tem que emendar no primeiro dos três, tá? Tem que emendar com ponto baixíssimo. Pera que já. Enroscou um, um fiozinho aqui, amores. Então, eu emendo aqui com ponto baixíssimo. Pessoal, aqui mesmo eu vou fazer uma correntinha e vou fazer um ponto baixo no mesmo ponto de base. E vou continuar trabalhando aqui, olha, em pontos baixos. Nós temos três pontos que nós trabalhamos aqui em relevo, então, é um ponto baixo para cada um deles. E nós temos uma correntinha de separação, também um ponto baixo dentro dessa correntinha. Olha, chegamos no próximo grupinho dos dois pontos que nós fizemos em relevo, pegando por trás e esse por cima. Então, são três pontinhos aqui. Em cada um desses pontos, nós vamos trabalhar um ponto baixo, tá? Aqui na correntinha, também um ponto baixo. Vamos para o próximo grupinho de três, um ponto baixo para cada ponto da base. Não se esqueçam que nós temos uma correntinha aqui, aqui também a gente faz um ponto baixo. E dessa forma aqui, amores, nós vamos contornar a volta inteirinha do nosso trabalho. Olha bem, onde você vai pegar, não esqueça de fazer o ponto baixo na correntinha, tá? Não misture os pontos aí não, dá para ver perfeitamente. Olha, trabalhei os três aqui, olha que são os pontos em relevo e aqui eu tenho uma correntinha, olha e assim eu vou continuando. Então nós vamos fazer isso a volta inteira do nosso trabalho. Um ponto aqui nesses grupinhos são três, né? Então são é um ponto para cada ponto de base e um na correntinha. Então é três aqui, olha. Na sequência, na base e na correntinha, três na base e na correntinha, só em pontos baixos, amores, amores, aqui então, olha, finalizando a carreira de pontos baixos, um ponto baixo para cada ponto de base e um ponto dentro da correntinha, né? Vocês percebem que aqui na correntinha, olha, fica um espaçozinho, dá para se ver o espaçozinho, né? Então eu vou fazer meu último pontinho baixo aqui nessa correntinha e vou emendar aqui no primeiro ponto baixo da carreira com um ponto baixíssimo. Agora que eu vou subir, iniciando outra carreira, uma correntinha e no mesmo ponto vou fazer um ponto baixo. Vamos fazer seis pontos baixos aqui na sequência. Olha, eu tenho dois, três, quatro. Cinco e seis, vou fazer aqui oito correntinhas: quatro, seis, oito correntes, vou pular sete na base: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Na oitava, eu volto a fazer mais um grupinho de seis pontos baixos. Então, eu tenho um, dois. Três, quatro, cinco e seis pontos baixos, oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes. Vou pular sete pontos na base. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No oitavo, eu vou entrar novamente com os seis pontos baixos. Eu já tenho dois, quatro e seis. Fez os seis pontos baixos, oito correntinhas. Duas, quatro, seis e oito correntinhas. Pulo sete na base. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No próximo ponto, eu vou entrar com os meus seis pontos baixos. E dessa forma, nós vamos percorrer a volta inteirinha do nosso trabalho, tá? Olha, que eu já tenho cinco e seis. Então, vamos intercalando agora dessa forma. Deixa eu ver, abrir aqui para vocês terem uma noção. Olha aqui, ó. Então, nós fizemos a primeira carreira inteirinha de pontos baixos, a volta toda do trabalho, e agora iniciei aqui, olha, seis pontos baixos oito correntinhas e pula sete na base, seis pontos baixos, oito correntinhas e pula sete na base, seis pontos baixos, oito corrente e pula sete na base e assim nós vamos trabalhar a volta inteirinha, tá? Até chegarmos aqui no início novamente. Chegando próximo aqui eu volto com vocês, meus amores. Finalizando então essa carreira aqui, olha onde nós estamos fazendo seis pontos baixos. Oito correntes e pulando sete, seis baixos, oito correntes pulando sete. Quando chegou aqui, vai dar uma diferencinha de dois pontos. Então, nós vamos pular nos dois últimos, as duas últimas argolinhas de oito correntinhas, nós vamos pular oito pontos, tá? Para poder dar certinho ali. Eu tenho duas, quatro, seis, oito correntinhas. É as duas últimas, tá? Aí, eu vou pular aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Na próxima, na nona, eu começo. Então, olha, um, dois, três, quatro, cinco. E seis pontos baixos, e aqui também vai ficar, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos. Nós vamos pular então nos dois últimos grupinhos, mas isso não vai dar diferença no nosso trabalho, tá? Então, agora a gente faz aqui as últimas oito correntinhas. Opa, escapou aqui. Eu tenho aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Desmanchou uma correntinha aqui. Eu venho aqui, olha, no primeiro ponto baixo desse seis, entro aqui nas duas argolinhas e vou fechar com um ponto baixíssimo. Então, essa carreira nós vamos encerrar dessa forma, tá? Os dois últimos grupinhos de argolinhas, a gente pula oito pontos na base e oito, os dois últimos, tá? Agora, pessoal, então nós emendamos no primeiro ponto baixo, que são seis. Eu vou caminhar aqui, olha, nesses seis pontos em ponto baixíssimo até chegar lá nas oito correntinhas, no espaço das oito correntinhas, tá? Olha, caminhei os seis pontos e vou entrar aqui, olha. Entrei aqui no espaço das oito correntinhas do primeiro espaço. Aqui, amores, eu vou subir quatro correntinhas. Deixa eu me virar um pouquinho aqui para ficar melhor para mim. O trabalho vai pesando, o trabalho russo ele fica pesado. Quatro correntinhas, amores, corresponde a um ponto alto duplo. Aí eu vou fazer mais seis pontos altos duplo, tá? Sete com esse primeiro aqui que é feito de correntinhas. Então, eu laço duas vezes e vou trabalhando aqui: olha, tiro duas, duas e duas, fiz dois pontos: olha, tiro dois, dois e dois, três pontos: dois, dois e dois, quatro pontos. Tiro dois, dois e dois, cinco pontos. Nós vamos fazer sete de um lado e sete do outro, tá? Ponto de duas laçadas, amores. Nós temos aqui dois, quatro, seis. Falta um ponto, olha, duas laçadinhas na agulha, puxa seu fio, tira dois, dois e dois. Então, dois, quatro, seis, sete. Aí, eu faço duas correntinhas e volto a fazer mais sete pontos duplos aqui desse lado aqui. Então, nós vamos preencher. Essas correntinhas aqui, olha, com sete pontos de um lado, duplo, duas correntinhas e mais sete do outro lado, ponto de duas laçadas, tá? Olha, aqui eu tenho três. Quatro. Cinco. seis e sete pontos amores. Então ficou assim, ó, ficou tipo um o leque, né? Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos duplo, duas correntinhas e mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então são sete de cada lado, tá? Aqui eu terminei meu sete. Eu já vou dar duas laçadas na agulha e já vou entrar na próxima argola de correntinhas aqui, olha. Vou fazer mais sete pontos. Então, esse é o trabalho que nós vamos percorrer a volta toda agora, olha. Ponto alto duplo, tá? Sete mais sete. Então, eu tenho aqui três, olha. É o ponto de duas laçadas. Três. Quatro. 5 seis e sete pontos, fez os sete pontos do lado direito, faça duas correntinhas, e mais sete pontos aqui do lado esquerdo. Então, são 14 pontos aqui dentro dessas oito correntinhas, tá? Tudo de duas laçadinhas, olha, para ficar um ponto mais longo, tá? Só vou terminar esse motivo aqui, que é bem fácil completar os sete pontos e o restante eu faço fora de vídeo para o nosso vídeo não ficar muito longo. Eu tenho aqui, olha, após as correntinhas dois, quatro, cinco, falta dois pontos alto duplo de duas laçadas. Pronto, completei os sete laço meu fio duas vezes não se esqueçam e pula para a próxima argola de oito correntinhas vou fazer só dois pontos aqui para prender o meu fio aqui olha duas laçadinhas sete pontos duas correntes e mais sete então ele vai ficar assim agora olha essa carreira vai ficar desse jeitinho olha tá então sete pontos altos duplo Duas correntes, sete pontos altos duplo. Daqui não tem correntinha de separação, tá? A gente já pula direto dá duas laçadas, pula dentro desse espaço aqui, olha, tá, sete pontos altos duplo, duas correntinhas aqui, só duas, tá, amores? Não faz mais não. Faz mais sete pontos altos, já laça duas vezes e pula direto para esse espaço, e assim nós vamos trabalhando só dentro das correntinhas. Todos os leques aí, com 14 pontos separados por duas correntinhas. Vou aproximar um pouquinho aqui, meus amores, para vocês verem melhor, porque a linha é escura, né? Mas olha, eu fiz o bico, a volta todinha, tá? Aqueles dois, olha, aqui, esses dois motivos aqui que nós pulamos oito pontos, não deu problema nenhum. Fiquem tranquilas, tá? Eu terminei aqui. Olha, o meu último grupinho que estava fazendo é com sete pontos altos duplo de um lado, duas correntinhas e sete pontos altos duplo do outro. Então ficamos com 14 pontos aqui dentro das oito correntinhas, correto? Aqui, amores, foi o primeiro bico. Aqui eu comecei com quatro correntinhas, então eu venho na primeira, segunda, terceira. Na quarta correntinha, e entro com um ponto baixíssimo. Agora, aqui nós vamos trabalhar da seguinte forma: essa carreirinha verde. Depois, a gente vai mudar. Olha, no próximo ponto aqui, nós temos sete. Eu já entro com um ponto baixo. Então, aqui nós vamos trabalhar um ponto baixo para cada ponto de base, correto? Aqui nesse espaçozinho eu vou fazer um ponto baixo uma correntinha e mais um ponto baixo aqui dentro e vou prosseguindo aqui olha nos pontos de base trabalhando nos sete pontos um ponto baixo para cada ponto de base aliás no sete não amores vamos trabalhar seis pontos aqui. O último, eu, o primeiro aqui, olha, que aqui eu entrei em ponto baixíssimo, né? Nós vamos trabalhar seis pontos aqui na base, em ponto baixo. Vamos colocar um ponto aqui dentro, uma correntinha e mais um ponto, tá? Então vai ser sete junto com esse aqui. Mas o último aqui, olha, que encontra de um lado para o outro, que você pula de um bico para o outro, nós vamos esquecer o último ponto e o primeiro. Já entro aqui no segundo, olha, nós temos sete, né? Então, eu tenho aqui agora, olha, comecei ali, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete com esse dois passos, porque nós pulamos o, pr o primeiro, tá? A gente tem que unir mais essa, essa parte, por isso, a gente pula o último e o primeiro ponto. Aqui em cima eu faço uma correntinha soltinha mais um ponto baixo e vou trabalhando. Então, eu fiz o primeiro dentro do espaço: dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vai sobrar um. Olha, então, eu vou pular esse último e esse primeiro. Eu já começo a trabalhar aqui no segundo. É para unir melhor ali a parte de cima, tá? Então, aqui sempre nós vamos trabalhar na base seis pontos baixos, mas com um aqui, olha, de dentro do leque ficou sete. Eu já vou abrir para mostrar para vocês. Uma correntinha soltinha e mais um ponto baixo aqui dentro do leque, do espaçozinho. Então, eu fiz o primeiro ponto alto aqui no espaçozinho e vou descendo trabalhando mais seis. O último eu não trabalho. Tá? Olha, aqui de um bico pro outro, tá? De um bico pro outro, eu deixo o último e deixo o primeiro sem trabalhar, já pulo diretamente no segundo. É para juntar mais, tá? Para ficar mais bicuda essa parte aqui, ó. Dá um encanto melhor. Nós já estamos chegando à finalização do trabalho, tá? Falta bem pouquinho depois dessa carreira aqui. Só mais duas carreirinhas e aí a gente já finaliza o nosso trabalho. Então, nós vamos prosseguir dessa forma: olha, são sete pontinhos baixos aqui, mas contando um dentro do espaçozinho do leque. Aqui na base são seis, eu pulo de um motivo para o outro, o último ponto e o primeiro do próximo, eu entro no segundo. E trabalho aqui, ó, os seis da base. Pode deixar soltinho o seu ponto, tá? Olha, trabalhei os seis da base, dentro do leque eu faço um ponto baixo, uma corrente e mais um ponto baixo. Eu vou abrir para vocês verem, amores, como que tá ficando. Olha aqui, ó, já deu uma sustentação melhor no nosso trabalho. Vamos tentar chegar mais próximo aí. Então vocês entenderam esses dois últimos pontos aqui que nós tínhamos sete de um lado, sete do outro. Então esses dois últimos a gente pula, tá? Nós vamos fazer seis pontinhos baixos aqui, né? Mas contando e sete contando com um do biquinho. Aqui nesse espaçozinho eu faço um ponto baixo, uma corrente e um baixo. Aí eu trabalho seis baixos, vai sobrar um. Aí, eu pulo o primeiro do lado de cá. Já entro no segundo, sempre assim, tá? Sempre entrando no segundo ponto aqui, né? E aí, dá tudo certinho, tá? Eu vou finalizar essa carreira minha desse jeitinho e já volto com vocês, meus amores. Aqui olha, finalizei então a última carreira do pontinho baixo, né? Trabalhamos em cima de seis pontos. Os altos duplos em pontos baixos e um dentro aqui, sempre pulando o primeiro e o último do grupo. Terminei aqui, olha. Meu último ponto foi aqui. Esse eu não trabalho e esse daqui eu tinha entrado com ponto baixíssimo, lembra? Então esses dois ficam de fora. Agora eu vou emendar aqui, olha. Eu vou pegar nesse primeiro ponto baixo de trás para frente, vou colocar meu fiozinho ali. E vou puxar esse fio para trás, e assim eu vou emendar a minha carreira aqui. Olha, faço um ponto baixíssimo, aperto e faço mais um baixíssimo. E podemos cortar o nosso fio que nós vamos trabalhar agora novamente com o cru. Mas antes eu vou fazer um acabamento aqui pelo avesso, tá? Escondendo já esse fio aqui e mais um outro do início do trabalho. Olha, tenho dois fiozinhos aqui, ó. Tá, então vou fazer o acabamento deles e já volto com vocês. Mas tá ficando maravilhoso. Olha aqui, ó! Muito lindo o nosso trabalho. Bom, pessoal, olha, né? Fizemos o arremate aqui. Já fiz o arremate da minha última carreira que foi a carreirinha de pontos baixos, né? Agora nós vamos fazer a carreira com o cru. Vamos voltar a trabalhar com o cru. Então, vê bem, você pode começar de qualquer motivo desse daqui, que é o nosso leque de sete pontos altos duplos de um lado e sete do outro, né? Aqui, então, nós temos, olha, vamos colocar do lado direito do leque sete pontos, nós fizemos aqui, pulamos o primeiro, vamos contar aqui pelos pontos baixos, tá? Esquece, na verdade, os pontos duplos. Eu tenho aqui... Um e dois pontos baixo. Eu vou iniciar aqui no terceiro, exatamente. Então nós vamos pular os primeiros dois pontos baixos do lado direito. Eu vou amarrar o meu fiozinho para eu não ter problema. Depois eu faço um ótimo acabamento, tá? Então, eu amarrei aqui. Olha, nós fizemos a carreira de pontos baixos. Deixa eu pegar o fio certo aqui. Iniciando aqui, nada a ver com esse leque, tá? Esse daqui, nós temos três pontos altos, mas não contem, esqueçam a carreira de pontos altos duplo. Contem aqui, olha. Desse lado aqui, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. Então eu pulo um, dois, no terceiro eu amarro meu fio. Aqui eu vou fazer uma correntinha e vou fazer um ponto baixo no mesmo ponto de base. Aí eu vou fazer aqui duas correntinhas. Exatamente, deixa eu deixar esse fio para trás agora. Eu vou fazer duas correntinhas, amores, e vou pular um ponto baixo, vou no próximo faço um ponto baixo. Duas correntinhas, pula um ponto e eu venho nesse último pontinho aqui, olha, que nós fizemos dentro do V, tá? Nós fizemos aqui, olha, dentro do leque, um ponto baixo, uma correntinha que tá bem apertadinho e outro ponto baixo. O que que eu vou fazer? Duas correntinhas também. Eu vou pular essa correntinha do meio e vou trabalhar nesse outro ponto que tá aqui dentro do leque, tá? Aí duas correntinhas, pulo um ponto na base, faço um ponto baixo no próximo. Duas correntinhas, pulo um ponto na base, faço um ponto baixo no próximo. Então vocês veem que aqui dá certinho. Olha, sobrou dois pontos aqui e aqui eu também pulei dois. Eu fiz um ponto baixo no terceiro, duas correntes pulam de base. Um ponto baixo, duas correntes pulam de base. Aqui no meio, o que que eu pulei? Eu fiz um ponto baixo, nós temos dois pontinhos dentro aqui, olha, do V. Um ponto baixo em cima do primeiro, duas correntinhas. Pulei a correntinha do meio, verdinha e coloquei um ponto baixo no outro ponto aqui a gente tem que dividir aqui tá os espaços certinhos porque agora aqui olha eu vou fazer duas correntinhas nós vamos vir aqui olha eu vou fazer é, dois pontos altos em relevo pegando aqui aqui embaixo tá então olha eu vou eu vou laçar duas vezes não vou laçar uma vez só, amores. Vou fazer um ponto simples, olha só que bem solto. Lacei aqui. Eu tenho seis pontos baixos. Eu vou entrar no terceiro, nos dois do meio, tá? Eu vou deixar dois à direita e dois à esquerda. Aqui eu vou puxar o meu fio. Olha, eu laço, introduzo aqui, puxo meu fio, dou uma esticada nele, faço. Um ponto em relevo, só que eu não vou tirar uh, essas duas argolinhas, eu vou fazer outro ponto no mesmo lugarzinho ali. Olha, agora sim eu tiro as três. Então eu fiquei com dois pontos em relevo pegando aqui embaixo, tá? Bem aqui embaixo, olha. Agora que eu faço duas correntinhas venho aqui, olha, eu vou pular a primeira e a segunda, na terceira eu faço uma um ponto baixo, duas correntinhas, pulo um de base, no próximo um ponto baixo, duas correntinhas, pulo um de base, no próximo um ponto baixo. Chegamos aqui em cima novamente, duas correntinhas e aqui eu vou pular o que? Se eu tenho que pular um ponto, eu tenho uma corrente aqui no meio, então é ela que eu vou pular já trabalho nesse outro ponto aqui do lado esquerdo também, um ponto baixo, correto? Então aqui fica a correntinha do meio do nosso trabalho. Novamente duas correntinhas, pulo na base, no próximo um baixo. Duas correntinhas, pulo um na base, no próximo um baixo. Agora, amor, nós vamos fazer esse ponto aqui, olha, tá? Dois pontos altos unificados em relevo. Então, olha, deixei aqui dois pontos para trás. Eu faço duas correntinhas, eu laço meu fio desço aqui, olha. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos. Eu vou no terceiro, passo pro quarto ali por trás, puxo meu fio, faço o primeiro ponto pela metade. Eu laço, volto no mesmo lugarzinho, puxo novamente, estico e olha, agora eu posso tirar tudo de uma vez. Então, são pontos em relevos, dois pontos altos em relevos unificados, tirados juntos. Aí eu faço duas correntinhas, volta aqui, abre um pouquinho, olha, para você contar certinho os pontos baixos. Pulo um, pulo dois, vou no terceiro. Um ponto baixo, duas correntes pulam um de base, um baixo, duas correntes pulam um de base, um baixo. Cheguei aqui no meio novamente, duas correntes, eu tenho que pular um ponto então, aqui eu tenho uma correntinha que quase nem parece, mas é ela que eu vou pular. Eu vou no outro pontinho aqui, ó, então, esses dois pontos baixos que tem aqui dentro do leque. A gente trabalha um ponto baixo em cima do primeiro, duas correntes e um ponto baixo em cima do segundo, para dar certinha a quantia de pontos aqui, tá? De espaçozinhos, aí, novamente, duas correntes, vou fazer mais um motivo ali do ponto duplo, pulam de base, um baixo, duas correntes, pulam de base, um baixo, duas correntes. Cheguei aqui novamente, olha. Os últimos dois a gente não trabalha. Eu laço, venho aqui embaixo, nesses dois pontos baixo aqui do meio da carreira anterior, pego aqui por trás, eu puxo meu fio, faço um ponto alto sem tirar ele inteiro, fico com duas argolinhas na agulha. Eu laço, venho no mesmo pontinho, puxo novamente, olha aqui, ó, tiro. Duas argolinhas e agora eu fiquei com três. Agora eu posso tirar todas. Ele vai dar altura aqui, é o que eu preciso, tá? Olha aqui, ó. Ele dá altura certinha. Por isso que eu ia fazer duplo, não fiz. O ponto alto, você deu uma esticadinha, ele dá altura certinha aqui da carreira verde, tá? Agora aqui, ó. Terminou os dois pontos é, em relevo. Unificado faz duas correntinhas, abre um pouquinho aqui ó, para você não se perder, pula a primeira, o segundo ponto baixo vem para o terceiro, duas correntinhas pulam na base. Um ponto baixo, duas correntinhas, pulam na base. Vocês percebam que a gente sempre cai aqui, ó, eu estou em cima do primeiro ponto daqui, tem dois pontos e uma correntinha bem no meio do leque. Então eu faço aqui, ó, já fiz meu primeiro ponto baixo, duas correntinhas. Aqui não tem ponto, mas tem uma correntinha. Eu pulo ela e vou pro outro ponto baixo. E assim a gente vai seguir por essa carreira aqui, olha, pulando sempre um pontinho na base, só um pontinho. E aqui só que a gente pula dois. Para fazer, eu vou fazer meu último ponto aqui. Olha, eu laço, vou descer aqui embaixo, nos dois pontos baixos aqui do meio. Eu pego aqui no primeiro, entro no segundo. Você pode virar o seu trabalho se quiser. Estique seu fio. Olha, tira duas argolinhas só, laça novamente, entra no mesmo lugarzinho, puxa lá, estica, deixa da altura, tira duas e depois você tira as três. É muito fácil. Aí faz duas correntinhas, pula dois pontos baixos e vai no terceiro, inicia novamente seus bloquinhos. Então, amores, vai ficar desse jeitinho aqui o nosso trabalho. É a preparação para finalização do nosso do nosso lindo é, centro, né? Nosso centro Russo Raman. É isso aqui, ó, tá? Então eu vou contornar a carreira inteirinha e volto com vocês assim que eu termine. Chegando aqui, olha, no finalzinho aqui eu volto com vocês. Pessoal, contornei a volta inteirinha do meu trabalho. Esse fio é do começo, a gente deixa de lado. Eu fiz aqui, olha, os dois pontos, né, duplo é, em relevo unificado. Fiz as duas correntinhas. Vou emendar aqui agora essa carreira aqui nesse primeiro ponto baixo, tá? Aqui nós vamos fazer o seguinte, amores. Eu vou deixar esse fio para fazer acabamento depois. Vamos iniciar a nossa penúltima carreira, tá? Bem fácil para terminar agora. Aqui nós temos um ponto baixo. Vai ficar meio grosseirinho porque foi aqui que eu dei o nozinho e comecei, tá? Os outros aqui tá mais fininho, olha. Eu vou subir aqui em cima desse ponto baixo. Eu vou fazer três correntinhas que faz a vez de um ponto alto. E mais um ponto alto normal. Agora fiz dois pontos altos em cima do ponto baixo, correto? Agora o terceiro ponto daqui eu vou pegar em relevo nesse ponto baixo aqui, olha. Então, esse, como eu falei, vai ficar meio grosseirinho, porque é o primeiro da emenda. Então, olha, eu fiz o último ponto em relevo pegando no ponto baixo. Daqui eu já passo pro próximo ponto baixo. Eu vou fazer dois pontos altos em cima do ponto baixo e o terceiro ponto eu não pego aqui junto, eu pego nesse ponto baixo aqui que nós trabalhamos em relevo, olha. Já vou direto pro próximo ponto baixo, faço dois pontos altos trabalhando em cima do ponto baixo. E o terceiro ponto eu pego aqui, ó, em relevo, tá vendo? Por baixo do ponto baixo. Vai ficando assim, olha. Agora aqui, amores, nós chegamos aqui bem no meio, onde tem as duas correntinhas que é o centro do nosso do nosso nosso V, nosso leque, né, de sete pontos altos. Nós chegamos às duas correntinhas do meio. Aqui eu também tenho que fazer o mesmo ponto. Então, eu entro dentro dessas duas correntinhas, faço um ponto baixo, dois pontos baixos. E o terceiro ponto eu vou pegar aqui, olha. Nessa correntinha verde, ó. É só o do meio aqui, tá? Aí ele fica em relevo também. Ele fica preso na correntinha aqui da carreira de baixo. Vou para o próximo pontinho aqui. Olha, novamente um ponto alto, dois pontos altos em cima do ponto baixo, e o terceiro eu pego em relevo no pontinho baixo que eu já estou trabalhando. Assim eu vou trabalhar todos esses pontinhos baixos aqui, amores. Agora. Eu vou direto para esse próximo aqui, olha. Dois pontos altos em cima do ponto baixo. E o terceiro, no mesmo lugar onde eu trabalhei os dois pontos. Eu pego no ponto baixo aqui, por trás dele, faço o ponto em relevo. Vou direto para esse ponto baixo da frente. Dois pontos altos normais e um ponto em relevo aqui nesse pontinho baixo. Então, ó, amor, está ficando assim, ó, desse jeito. A gente tem que trabalhar aqui dentro do espaçozinho. Os pontos são todos iguais, tá? Mas nós temos que trabalhar que aqui é o meinho, tá? Se eu não trabalhar aqui é, o a minha peça ela vai rebuchar. então nós temos três pontos aqui: ó, três bloquinhos à direita e temos três bloquinhos à esquerda. E esse daqui eu fiz o ponto em relevo na correntinha que é o do meio, tá? Agora aqui, olha, eu terminei esse ponto, chegamos bem aqui. Olha, nesse ponto em relevo, daqui, amores, eu já vou laçar. Vou fazer um ponto em relevo nesse ponto branco direto sem correntinha de separação. Daqui eu já entro dentro do pontinho baixo novamente. Dois pontos altos. Eu já vou mostrar para vocês como que ficou ali. E um ponto em relevo aqui, olha. Olha aqui como que ficou. Vai ficar desse jeitinho aqui assim, ó. Essa última carreira de cru. Depois nós vamos fazer um biquinho bem simplesinho aqui com o verdinho, tá? Então, essa é a última carreira na cor cru, toda trabalhada, tá? Então, desse jeitinho, olha, eu vou fazer mais um bloco com vocês trabalhando aqui em cima dos pontos baixos, dois pontos alto normal e um ponto em relevo, trabalhando no pontinho baixo ali, pulo pro próximo ponto baixo, dois pontos altos normal. E um ponto alto em relevo pegando aqui no pontinho baixo. Olha, cheguei bem no meio novamente. Essas duas correntinhas tá bem no meio aqui do nosso leque, correto? Aqui eu vou trabalhar dentro dessas duas correntinhas. Ó, nós já temos um, dois, três bloquinhos do lado direito. Esse vai ser o do meio, e depois nós vamos ter mais um, dois e três, tá? Então, dentro das duas correntinhas o mesmo trabalho, olha, dois pontos altos. Só que aqui eu não tenho onde pegar para fazer o ponto em relevo, eu pego nessa correntinha aqui da carreira anterior, olha. Só puxar seu fiozinho, ele fica em relevo também, tá? Já entra aqui, olha. Nessa hora dá a impressão que o seu trabalho vai embabadar todo, porque ele fica apertadinho os pontos aqui, tá? Mas é a cor, é o bico do nosso trabalho aqui, ó. Então, não vai dar problema nenhum, é assim mesmo. O terceiro ponto aqui fica apertadinho, mas a gente faz ele com calma, olha, tranquilamente. E vamos para o próximo ponto baixo. Então, é bem rápido, bem fácil, tá? Dois pontos altos e o terceiro em relevo, pegando aqui por baixo desse ponto baixo. Pulo para o próximo ponto baixo. Dois pontos altos normais e um em relevo pegando por baixo aqui, olha, tá? Ele fica trançadinho aqui em cima, olha que bacana, tá? Vai ficando muito lindo o nosso trabalho. Quando chegou aqui nesse ponto duplo, terminou seu bloquinho aqui, não faça correntinha, olha. Um ponto em relevo normal no ponto em relevo da carreira anterior. E aqui você já começa novamente mais um bloco. Olha, vamos trabalhar tudo em cima dos pontinhos baixos. A única diferença é no biquinho ali, na finalização, no biquinho do centro que a gente faz. Vou fazer agora da correntinha: dois pontos normais e um em relevo. Olha, meu último bloquinho antes de chegar ali no meio. Dois pontos normais e um em relevo. Estou no meio do meu. Olha aqui como ficou, gente. Então, vocês estão vendo que tá ficando perfeito. Aqui, eu estou bem aqui, olha, em cima desse espaçozinho. Olha aqui, ó. Do leque que nós fizemos aqui embaixo com pontos duplos. Aqui eu preciso fazer um joguinho desse de três pontos também dentro dessa correntinha. Então, o único lugar que nós vamos trabalhar fora dos pontos baixos é aqui em cima do leque, bem aqui no meio, ó. Tá? O restante dos pontos é tudo é, em cima da, dos pontos baixos... E aqui em cima desse ponto, só que no meio do leque, onde tem esse vão, a gente vai fazer mais um motivinho aqui, ó, para que dê a curva certinho. É um motivo igual. Fiz dois pontos altos dentro da correntinha branca ali, e o ponto em relevo eu pego aqui, ó, nessa correntinha aqui no meio dos dois pontos verdinhos que ficou ali embaixo. Então, é isso daqui, olha. Já pega aqui, não esquece desse pontinho aqui, tá? Olha, dá para fazer tranquilamente. Fica um pouquinho mais apertado aqui, mas dá para fazer tranquilamente, tá? Então, amores, essa é a sequência de repetição para essa carreira, ó. É a penúltima carreira, tá? Depois dessa daqui, nós vamos fazer um pequeno biquinho verdinho. E vamos finalizar a nossa peça, tá? Então vamos seguir com essa sequência de repetições até chegarmos aqui. Quando chegar aqui, a gente volta, volto com vocês para gente fechar, cortar o nosso fio e colocar o verde para fazer o término. Meus amores, olha como tá ficando linda a nossa peça, gente. Contornei a volta inteirinha. Olha que lindo esse bico, gente. É, como eu disse a vocês, eu tô tirando de uma revista, né, russa. Só que é muito apagado, sabe? A gente tem que decifrar. Eu não consegui entender essa última carreira aqui. Aí eu bolei essa que é, é assim mais ou menos isso daqui, entendeu? Mas eu achei que ficou muito lindo esse trabalhinho aqui também. Não dá para a gente ver a imagem é bem embaçada, sabe? Mas tudo bem, né? Tirar da foto não é fácil. Realmente tem que ter uma paciência incrível. Mas olha aqui, estamos chegando já, só falta o acabamentozinho. Fiz o meu último ponto em relevo aqui, aqui onde iniciei a carreira, com as três correntinhas do primeiro ponto alto. Eu vou emendar aqui na terceira correntinha com um baixíssimo e mais um baixíssimo, e vou cortar aqui. Nós vamos fazer o último acabamentozinho agora, que é com pontos baixos, tá? É uma coisinha bem fácil só para dar um up aí na no nossa peça, dá um certo encanto. Esse acabamentozinho dá para ver perfeitamente na revista e esse dá para ver. É, tem algumas carreiras aí que eu tentei seguir, mas realmente a coisa é é meio complicada, mas, meus amores, eu tô assim chonada nesse centro. Tô chonada nesse centro, tá? Não é porque fui eu que fiz, não, mas tá muito, muito lindo. Pessoal, vamos pegar o nosso verde bandeira novamente para finalizar nossa linda peça, então, amores, vamos começar daqui. Olha, qualquer um dos bicos, tá? Qualquer um dos bicos. Olha, nós vamos trabalhar em pontos baixos a volta toda e nós vamos ter um picozinho bem no meinho, no centro aqui, olha, desse espaço aqui, olha, do nosso leque, correto? Bem no meinho aqui, no em cada biquinho aqui nós vamos ter um picô. O resto é tudo ponto baixo. Mas esse ponto alto em relevo eu não vou trabalhar nele, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó, num ponto após esse ponto em relevo que ele vem até aqui embaixo. Olha, eu vou pegar aqui no primeiro ponto alto, que é um ponto alto normal. Aqui eu amarro meu fio e eu já vou escondendo o, o meu fiozinho verde, tá? Então, aqui mesmo, olha, eu faço já tipo um pontinho baixo, né? E já inicio em cada pontinho desses aqui, amores. Nós vamos fazer um pontinho baixo, tá? Até chegar bem no meinho ali do nosso trabalho. Já tô levando o verde junto, né? Eu dei o um nozinho, então já ajuda. Olha, nós temos que ir prestando atenção até chegarmos bem no meinho aqui, olha. Que é, na verdade, é esse motivo aqui, olha, dos três pontos altos. Aqui, esse motivo em relevo, nós temos três em relevo, olha. Um, dois, três à direita e temos um, dois, três à esquerda. Esse daqui é o nosso do meio. Nós vamos fazer o picozinho bem aqui, olha, no no segundo ponto. Então vamos fazer o seguinte, olha. Opa, entrou o fiozinho aqui junto, gente deixa esse fiozinho para trás que eu já não preciso mais dele para não nos atrapalhar amores aqui para você não se perder do meinho, faz o seguinte começando aqui olha desses pontos aqui não esse em relevo aqui três três e três então olha fizemos três pontos baixos com mais três seis e mais três nove dez tá fiz dez e onze Pontos baixos, olha, 11 pontos baixos. Quando chegar aqui, olha, nesse ponto em relevo aqui do meio, que é o décimo segundo, é o ponto de número 12. Aqui nós vamos fazer um picozinho e vamos pegar aqui para ele ficar bem fechadinho, tá? Que é um pequeno detalhezinho só ali. aí a gente já pega aqui no próximo ponto da frente, olha. Vamos deixar só esse picozinho assim, ó, desse jeitinho. Aí nós vamos descendo trabalhando aqui, olha. Em todos os pontos aqui, ó. Olha, cheguei aqui um ponto antes desse em relevo. Aqui eu não vou trabalhar, eu vou pular direto para esse grupinho de três aqui, olha, tá? Para o nosso trabalho não embabadar. Então, vê bem, você vai trabalhar aqui, ó. Comecei o próximo grupinho aqui para você não se perder. Um, dois pontos baixos. Três, quatro, cinco. 6 7 8 9 e 10. 10. Quando chegar aqui no 11, amores, no 11, no número 11 você faz o seu picozinho. Pode fazer no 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 pontinho baixo de número 11 você faz o picozinho, aí pega no próximo aqui que é esse ponto do meio em relevo. Aí, o picô ele vai ficar bem dividido, certinho. Olha, bem no meio aqui, olha, tá da nossa abertura aqui, ó. Depois a gente desce trabalhando em ponto baixo. Então, vai ser um biquinho bem simples, bem fácil, mas vai dar sim um super encanto à nossa peça. Só não podemos esquecer aqui, olha. Trabalho em cima dos grupinhos de três pontos altos. E aqui esse ponto em relevo você não trabalha, pula direto para cá, olha, e vai contando: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aqui já cobriu os três motivos, aqui, olha, dez. E 11, tá? Fez onze pontos aqui desse lado. Já pode fazer o seu picô, que ele vai ficar bem no meio certinho. E fecha ele aqui no pontinho baixo. Olha, pegando aqui no grupinho ali, na, em cima do ponto baixo. Aí você já passa para esse ponto aqui em relevo, que aí divide certinho aqui o meio do nosso trabalho. E continua novamente. Com os pontinhos baixos, lembrando que você não trabalha. Vou, deixa eu por aberto aqui. Então vai ficar assim, pessoal, olha. Deixa eu tirar esse fio de linha daqui. Olha. Vai ficar assim, olha. Desse jeitinho. Deixa eu ver se eu consigo aproximar um pouquinho mais, tá? Então o picozinho ele fica bem no meio aqui, olha. Do. Do... Desse leque que nós fizemos de 14, né? Sete pontos altos duplos à direita e sete à esquerda, tá? Ele fica certinho aqui, faça 11 pontos. Depois que pulou aqui esse ponto em relevo não trabalhado, comece aqui, olha, três pontos baixos, mais três, seis, nove, dez e onze. Fez o décimo primeiro, aí pode fazer seu picozinho. Aí, já vai pro próximo pontinho... Desce e pula novamente esse ponto aqui não trabalha esse ponto, tá? porque senão é embabada o nosso a nossa peça, tá bom amores, eu vou finalizar o biquinho e aí já volto mostrando para vocês a nossa peça prontinha, medida, peso, tudo certinho, tá?